O rei que tinha orelhas de burro. Era uma vez um rei que tinha orelhas de burro, compridas orelhas peludas, que ele poderia abonar quando quisesse. Como é natural, não se orgulhava delas. Usava para escondê-las um grande gorro de ponta, aterrado até o pescoço. E somente consentia que lhe cortasse os cabelos um velho barbeiro da corte, fiel e calado, coisa que não é muito comum em se tratando de barbeiros. Ele e o rei unicamente sabiam da enormidade de tais orelhas. Mas não há bem que sempre dure, e o velho servidor morreu. Veio substituí-lo um moço muito vivo e prosa, bom profissional, a quem foi recomendado que não contasse a ninguém sobre a infeliz condição do rei. O rapaz ficou sobre brasas. Não se atrevia a falar mais, a quem quer que fosse, com medo de lhe escapar o segredo do rei. Até o seu bom gênio se transformou. Ficou sisudo, calado, desconfiado e arrédio. O segredo lhe fazia um mal terrível. Acordava de noite sufocado, de vontade de contar o que sabia. Passava o dia com cócegas na língua. Acabou por morar sozinho, de medo de falar sobre o caso acordado ou dormindo à noite. Até que um dia não suportou mais. Foi a um campo, 7 quilômetros distante da cidade. Cavou um buraco de 7 metros de profundidade e entrou dentro dele e gritou com todas as forças de seus pulmões: "O rei tem orelhas de burro! O rei tem orelhas de burro!" Suspirou. Que alívio! Agora sim, tinha contado. Podia respirar. Encheu o buraco de terra, dirigiu-se ao Palácio Real e desde esse dia cumpriu tranquilamente as obrigações, sem tentações de recontar a feia notícia. Passou-se o tempo. Longe, 7 quilômetros da cidade, e a 7 metros no fundo da terra, uma sementinha germinou, e a planta cresceu, atravessou a superfície do solo, espiou para fora, cresceu mais ainda, tornou-se um belo feixe de bambus delgados, verdes e elegantes. Quando havia brisa leve, as varas se inclinavam umas para as outras e sussurravam: "O rei tem orelhas de burro! O rei tem orelhas de burro!" Quando o vento era mais forte, elas tocavam e cantavam bem alto: "O rei tem orelhas de burro!" E quando soprava o furioso noroeste, era então uma coisa terrível. Elas dançavam e ouviam-se seus atos brados: "O rei tem orelhas de burro! O rei tem orelhas de burro!" Um dia, um caçador que se perdera pela floresta ouviu a estranha música do bambual. Tinha sido uma noite de tempestade. Acima dos rumores, a touceira de bambus uivava numa sarabanda louca e inquietante notícia. Escondido numa furna, o caçador tremia e tremia. Porém, mal desapontou a madrugada, assim que pôde se orientar, correu para a cidade e espalhou tudo quanto vira e ouvira. A cidade inteira pôs-se a murmurar aquela coisa enorme. A princípio, de ouvido a ouvido, corria o relato. As folhinhas do bambual, fora da cidade, contam que o rei tem orelhas de burro. Depois, mais alto, e francamente, pela povoação inteira falava-se sorrindo, acompanhando a fala de piscadelas divertidas. Fazia-se romarias de todos os lugares para ver a planta misteriosa. Começaram todos a reparar que realmente o rei nunca tirava o gorro. Alguma coisa tinha para esconder. E foi tão grande o falatório que acabou se invadindo o Palácio Real e indo para os ouvidos do rei. O barbeiro, a única pessoa que sabia do segredo, fora o rei, foi imediatamente preso. Ficou apavorado. Contou a sua confusa história do desabafo no fundo da terra e acabou por se lançar aos pés do rei pedindo clemência. O rei ouviu o rapaz, pois não tinha culpa. Demais era a verdadeira existência das plantas mexeriqueiras. E então o pobre rei
de Orelhas de Burro perdoou o mísero barbeiro. Qual não foi a sua surpresa ao verificar no outro dia, olhando-se ao espelho, que tinha desaparecido as ridículas orelhas, e no lugar delas estavam outras normais e bem feitas. Deus, piedoso, tinha recompensado por a sua bondade para com o barbeiro. Sim.